E o sorteio mensal do mês de junho é de uma Alpi Hidra do Deserto lembrança com adesivo dourado do Fallen no scope, dropada durante uma partida da Imperial no Major. E mais 10 facas Dopplers. No total serão 11 vencedores diferentes. Esse sorteio está avaliado em mais de 50 mil reais. E para participar, basta depositar no csgo.net usando o cupom SORTE e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Guys, agora vamos tentar ganhar alguma coisinha pra vocês. Essa faquinha aqui, mas eu vou vender ela porque eu quero ganhar, quero profitar, viu? Quem sabe faz ao vivo, mano. Eu já tinha ganhado ela, só que mandou trocar por aquela outra faca. Interessante ela. Será que agora ela tá disponível? 6 dólares. Já foram quantos? Não importa quantos já foram. Não importa, porque nós profitou. Nós profitou e agora ela vai vir. É do chat. É do chat. É do chat, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tentativas de 6 dólares, 350. CSGO.net, cupom SORTE. 40% de bônus no seu depósito. Chat, vamos abrir umas caixas na Valve? Vou pegar alguma coisa de 200 doll. E vou abrir tudo de caixa na Valve, velho. Ó, pá. Vai ser pra vender na Steam e abrir na Valve. Ó, profit na tela. 0,5% luvinha. Pá. Pum. Tá na hora do Tay. Tá na hora do Tay. Tay! De novo, de novo, de novo. Pá. Pá. Não é sempre que ganha, não é sempre que ganha. Pum. Tei! Não. Porra, pra abrir na Valve, mano. Agora veio, mano. Tá bom, tá bom, tá? Ela veio testada em campo, é do chat, coisa boa. Ela vale a bordoada de 2 mil reais. Vamos fazer sorteio relâmpago com ela, é claro. E olha só, bonita essa luva, hein? Float 0,35, vamos equipar ela e vamos ver dentro do jogo, mano. Caramba, clã, essa luvinha é top, hein? Essa daqui é a outra faca que a gente pegou hoje pra sortear pro chat também. Deixa eu ver ela com a minha rubi, mano. Caralho, mais um profit de 0,5% na tela, tá? Mais um. Mais um, quem sabe faz ao vivo. Caramba, olha, olha com a rubi, clã. Luvinha top, hein, mano? Vamos vender... Tipo, antes de qualquer coisa, vamos ver se tá valendo vender ela pelo preço de encomenda, né? E a encomenda dela é 100 reais a menos. Paulo, quais skins você acha que vão valorizar muito no CS2? Doppler, Gama Doppler, Marble Fade, skins brilhantes que já... mais ou menos as mesmas skins que já valorizaram muito. Agora, quando lançar o CS2 pra valer, Tiger Tooth eu vejo uma valorização nela. É, essa minha Desert é que eu vejo uma valorização maior nela também. Gama Doppler, como eu já falei. Vejo valorização também na M4A1. Essas daqui eu vejo uma valorizaçãozinha nela sim, velho. Vamos pegar aqui a M4 agora. A gente vai vender ela na Steam e vamos abrir tudo na Valve. Ó, essa é a M4, tá ligado? Fico triste de vender ela. Fico, né? Porque é uma M4 muito linda. Mas é pelo conteúdo, velho. É pelo conteúdo. Vamos abrir essas zonas de perigo tudo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Dá pra abrir 20, depois a gente compra o que falta. Lança uma faquinha pra nós, hein? Lança uma faquinha no meu peito, Gaben. Porra, eu aceito até a Casimov Factory New Stat Track. Eu aceito. Boa, boa. Duas caixas, uma desert dessa? Tá legal, quanto que ela vale? É, pagou a chave e a caixa, né? Pagou. Quanto que tá custando cada caixa dessa que a gente tá abrindo? 4, é. Pagou, pagou a chave, a caixa e deu um lucrinho ainda. Bora, faquinha, faquinha, faquinha. Por favor. Galil. Pô, vamos pedir, então, uma Alpi Neonor Stat Track Factory New. Pode ser, chat? Pode ser?
Vamos! Minimal era stat track. Vamos, gay benzinho! Vamos, gay benzinho! Não veio a Factory New, mas eu pedi e ele deu. Eu pedi e ele deu. Tá lá, velho! Vamos, gay benzinho! Minimal era stat track. Esqueça tudo. Bora, bora! Vocês sabem que essa AWP vai vir... Nossa senhora! Podia, né? Podia. Vocês sabem que essa AWP vai acabar sendo do chat, né, velho? Vocês sabem, né, velho? Que essa daí vai acabar sendo do chat, velho. Bora, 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 bora. Faquinha, faquinha, faquinha. Douradão, vai. Se aparecer o douradão, eu fico maluco. Bora. Bora, bora, bora. Muda o título da live pra abrindo 1000 caixas na Valve? Não, não, deixa. Mil caixas, não, 1000 reais. Deixa só pra galera que tá aí mesmo. O que vem no item dourado? Pede pra vir que você vai descobrir. Porra, se eu tivesse parado ali na AWP, a gente sairia no lucro bom, hein, clã? É porque agora a gente sabe que o Gaben dá com uma mão e tira com as duas, velho. O que o Gaben dá com uma mão, ele tira com as duas depois. Tá, vamos ver qual outra caixa a gente vai abrir. Segunda caixa espectral. 20 dela também. Impera... Nossa, beitou ela ou impressão minha? Passou logo na berolinha. Bora, Gabenzinho. Faquinha, faquinha, faquinha. Mentalizei. Item dourado, item dourado, item dourado, item dourado. Item douradinho, item douradinho, item douradinho. Rápida. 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 E normal agora, é a faca. É a faca, é a faca. Ó, rápida. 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 E normal, vai sobrar chave, mano. Irmão, eu abri até agora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. 13 caixas, veio 13 itens azuis, velho. 11 reais custa essa caixa. Porra, Gaben, você só vai dar AWP mesmo pra nós? Dá a faquinha, então, no modo rápido, vai. Dá a faquinha. Faquinha. A faquinha. Dá. Agora, né, compra 7 dessa daqui, velho. E já era, é o que tem pra hoje. Vem, faquinha. Vem, faquinha. Vem, faquinha. Vem, faquinha! Porra, eu sei o que, que o Gaben faz e mesmo assim eu fico indo. Última caixa. Última nada. Tem mais 7 aqui, tá? Gaben, seu salafrário. Mukirana. Mukirana é o Gaben, tá? Mukirana. Mukirana. Deu o dinheiro certinho. Ele contou. Ele contou pra roubar até meu último centavo. Ótimo. O CSGonet deu pra nós o lucro. Tá coisa linda. Pegamos no CSGonet essa luvinha aqui pra vocês. Pegamos uma M4, que a M4 acabou virando essa AWP aqui. Essa desert, aquele monte de coisa lá. Acabou que a gente perdeu uma grana boa, porque cada caixa daquela Spectral que a gente abriu era 12. A 2 era 9 e pouco. A 1 era 12. Perdemos um dinheirinho legal aqui na Valve. Mas csgo.net, cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito.